desde o ermo fundão das invernadas ao aconchego das salas das estâncias. O ancião, o moço, a sublime infância, o rico, o pobre, a autoridade, a linda moça, o nobre deputado, a dona de casa, o sóbrio magistrado, na cozinha, no galpão, ou então no gabinete de tapete aveludado. O ritual é sempre o mesmo, por gerações assim perpetuado. Numa cuia, numa bomba, erva mate e água quente. Não há argumento que aproxime tanto que esta forma tão nossa de cingir abraços, de encurtar distâncias, aplacar ressentimentos, de igualar as raças. É essa a cena quando o dia chega e já nos encontra assim, cevando o mate. Após o sinal, diga seu nome e a cidade de onde está falando. Tá verde? Podia pagar uns pastéis. Mas tu incomoda, hein? Quer um rouse? E aí vem chegando um chiro velho, conhecido na realidade, que não perde bailes e festas e anda sempre por aí. Opa! Mal! Cheguei! Tem um tipo que só vive de mosquito, sempre sem grana, mas quer tudo que vê. Se um artista tá vendendo seu trabalho, ele já chega. Podia ver não, cê dê. O fandango fica pro lado de fora, cumprimentando quem passa por ali. Deu conhecido e já vai logo dizendo: podia pagar um ingresso aí pra mim. Entra na sala, já vai pro lado da cota, tipo lacaio, eu quero que você veja. Se ele pendura no pescoço do patrão, é o certo que é prestigio, não adepte me pagar uma cerveja. O Chiro Velho tá ficando conhecido e pede mais que véspera de eleição. Aonde chega todo mundo já conhece e vai dizendo, lá vai chegando o pidão. O Chiro Velho tá ficando conhecido e pede mais que véspera de eleição. Aonde chega todo mundo já conhece e vai dizendo, lá vai chegando o pidão. Me dá um cigarro. Mas de novo? E eu fogo. Mas até isso? Mas você acender que tipo? Mas se vire. Me dá um gole. Mas meu copo não, rapaz. Que hora vai pra casa? Depois do banho. E de a pé que eu vou de certo. É daqueles que só anda de carona e vai pro lado que se ajeita primeiro. Entra no carro e vai dizendo pro motoca: bicho lá em casa, o canteiro. Quando vê um chiro velho bem piochado, dá uma olhada e logo já mostra interesse. Bota a mão no lenço, cobiçando a passadeira. Podia me fazer um presente, não tenho desse. Cê tem gaitaço, vai chegando de manzinho, pra se mostrar na pança faz um bandeiro. Canta junto o finalzinho do refrão, quer comandar o repertório do gaiteiro. Toque uma bem boa. O chiro velho tá ficando conhecido e pede mais que investir na eleição.
E aonde chega todo mundo já conhece. E vai dizendo lá vai chegando pidão. O Ciro Velho tá ficando conhecido. E pede mais que em véspera de eleição. Aonde chega todo mundo já conhece. E vai dizendo, e lá vem chegando pidão. Toque uma boca cheirinha aí. Manda eu girmo também. Nem faz que não vai tocar um shotão. E aquela da camisa aberta no peito, bem boa, né? O Ciro Velho tá ficando conhecido. E pede mais que em véspera de eleição. Aonde chega todo mundo já conhece. E vai dizendo lá vai chegando o pidão. O Ciro Velho tá ficando conhecido. E pede mais que em véspera de eleição. Aonde chega todo mundo já conhece. E vai dizendo lá vai chegando o pidão. E esse chapelão, arrume um 10 pra mim. Me dá essa camiseta. Eu já gosto de guaiaca também. Meu irmão tem uma dessas. Que barbaridade, rapaz. Não vai pedir meu tirador também? Não. Essa não me serve. Vamos embora. Me dá mais um gole. Daí vamos vazar. Puxa, louco, velho. Vem cá, pidão. Me diz uma coisa, tu ganhou alguma coisa hoje, hein? Ganhei. O que é que tu ganhou, hein? Ganhei um chapéu. De quem que você ganhou esse? Ganhei do dono aqui, do. Ah, do seu Nelson? Isso, ganhei dele. Mas esse chapéu de isopor? A verde. Estampa domingueira, quando chego no povoado, trago além da minha fronteira uma sina musiqueira de quem vem contrabandeado. Bueno este potro de rendilha num trancão de pisa-flor, de uma pelagem tordilha traz a origem da tropilha pela mão o domador. Chego já na frente da janela de um ranchito bem cuidado, assoviando algo pra ela, que esta copla tão singela eu compus pra o teu agrado. Olhos de pialar o coração na minha vida tão pequena, do aguapé de um lagoão trago a flor do meu vincão para o cabelo da morena. No aguapé de um lagoão trago a flor do meu vincão para o cabelo da morena. Pra estância vou cantando uma tirana, mas eu sei que vou voltar. Que passe logo a semana, pois deixei pra aquela humana meu pala pra ela guardar. Pra estância vou cantando uma tirana, mas eu sei que vou voltar. Que passe logo a semana, pois deixei pra quero humana meu pala pra ela guardar.
já na frente da janela de um ranchito bem cuidado. Assoreando algo pra ela, que esta copla tão singela eu compus pra o teu agrado. Olhos de pialar o coração na minha vida tão pequena. Do aguapé de um lagoão trago a flor do meu rincão pra o cabelo da morena. Do aguapé de um lagoão trago a flor do meu rincão pra o cabelo da morena. Pra estância vou cantando uma tirana, mas eu sei que vou voltar. Que passe logo a semana, pois deixei pra que era humana meu pala pra ela guardar. Pra estância vou cantando uma tirana, mas eu sei que vou voltar. Que passe logo a semana, pois deixei pra quero humana meu pala pra ela guardar. Bueno, este potro de rendilha num trancão de pisa-flor. Bonito.
rápido, mas eu tô achando um pouco demorado demais isso aí. Dá uma acelerada aí, meu. Vamos lá, tio. Capricho. Pronto. Ah, até que enfim, rapaz. Olha, eu vou ter que falar com a eternidade. Eu já tava quase tirando uma pestana aqui. Demorou 1 minuto e 15. Deixa eu ver aqui. Mas que barra, verdade. Vou te ser bem sincero, mais ou menos, analisando assim o que ficou a minha cara mesmo, foi o lenço, e só o lenço. Vai mesmo, mas tu exagerou aqui em umas coisas aqui. O cabelo parece que tu fez chapinha no meu cabelo. O bigode exagerado desse jeito. Faz assim, pega uma outra folha branca aí, que eu vou te dar os toques. Arruma aí. Pega. Eu sou de descendência praticamente germânica. Eu vou te dar os alô aí. Vai lá. Faz. Começa pelo lenço. O lenço tá bom. É isso aí. Agora presta atenção o seguinte, meu irmão. A fisionomia. Nariz fino. Pode botar nariz fino. Nariz fino. Quase que nariz de plástico. De riz. Isso. Aí, ruga. Sem ruga. Não bota ruga. Cheio de razão. Isso aí. Praticamente não tem ruga aí. Cabelo, capricha. Faz o seguinte, tira a boina. Vamos fazer assim, boina, tira. Risca, boina, risca. Capricha aí, ó. Não, tá muito largo o rosto. É rosto mais fino. É descendência escandinava. Rosto mais fino, é isso aí. Afina o queixo, afina o queixo. Isso aí. O lenço, deixa o lenço, deixa o lenço. O lenço tá bom. O cor do lenço tá bom. O lábio, mais. Tipo, ó. Tipo Angelina Jolie, mais carnudo, pode fazer. Fala, vai por mim. Agora eu vou dar os toques, agora tu vai fazer um desenho bem bonito. Bigode, não. Tá exagerando o bigode, rapaz. Mas por que exagerou meu bigode? Eu não entendo. Meu bigode é praticamente um buço. Pode fazer bem. Faz o seguinte, isso. Pequeno. Nariz fino, os buracos pra baixo. Isso aí. Os olhos, preencha nos olhos. Os olhos bem regalados. Isso, que nem o meu, assim, bem regalado. Meio claro. Tá, sobrancelha, isso aí, bem cantinho, rodado. Olha, chefe, vai, capricha aí, que agora tu vai dar certo. Eu vou ficar aqui esperando, vai. Já dei todas as dicas pra ele agora. Tá pronto. Ah, exato. Agora eu quero ver se tu acertou. Mas, chefe. Mas que categoria, Marcelo Lopes, tu é bom mesmo, tu conseguiste pegar a minha aura, a minha energia, o sentimento, rapaz. Olha que satisfação, tu conseguiste colocar no papel exatamente como eu sou, viu, chefe? Eu até vou botar os dois desenhos no Glotes, que é pro pessoal escolher o melhor, mas sem dúvida nenhuma, esse aqui é a minha cara, mas olha que coisa linda, chefe. Restaurante Churrascão, 3623-1191, no centro de Guarapuava. Almoço com vários tipos de carne e nos finais de semana você pode encomendar a sua carne no sábado e no domingo. Eu estou falando do Restaurante Churrascão, no centro de Guarapuava. Restaurante Churrascão, 3623-1191, no centro de Guarapuava. Chora, perdeu meu amor, agora chora. Também não deu valor, agora implora. Passou a sua vez, pode chorar, chorar, chorar.
Lumatur Turismo avisa a todos os amigos de Guarapava e região que no mês de maio fará viagens para São Paulo, todos os domingos, para compras na feirinha e também na 25 de março. Também você aí que vai às compras para Maringá, você lojista, você vendedor ambulante, toda a semana tem viagens para Maringá, Cianorte, aquela região ali, aonde que você pode conseguir aí, comprar aí as roupas para você revender, você, lojista de Guarapava e toda a região. Você entra em contato com o telefone 3624-6613 e fale com o Marcos, com a Lucélia, Lumatur Turismo. Então, no mês de maio, viagens para São Paulo, todos os domingos para você fazer compra na feirinha e também na 25 de março. E também, agora, juntamente com o Marcos e toda a galera da Lumatur, você pode ir aí a Maringá, Cianorte, a região ali, a região polo das confecções, trazendo aí os melhores, as melhores confecções para Guarapava e toda a região. Basta você ligar 3624-6613, Lumatur Turismo, ônibus confortável para você, 50 lugares, com TV, com DVD, com geladeira, para você ir e vir, o conforto de ir e vir. Lumatur Turismo, 3624-6613. Olá, amigos de Guarapava e de toda a região, você que está assistindo aí o programa Recanto Campeiro, eu quero falar para você agora da Autopeças Quasney. Tudo em parte elétrica para o seu automóvel. Você que vai viajar, viaje tranquilo. Antes de viajar, dê uma passadinha na Autopeças Quasney. Fale com o Miguel, com toda a equipe, na Manuel Rivas, tribo de acesso para Guarapava. Eu estou falando para você, Autopeças Quasney. Tudo em parte elétrica para você. Autopeças Quasney, Manuel Rivas, trevo de acesso para Guarapava. Agora eu quero falar para você da Rabelo Uniformes. Amálio Pinheiro, esquina com a Guaíra, no bairro Batel. 3623-5923, toda a linha de uniformes escolares, profissionais e militares. Eu estou falando Rabelo Uniformes. Come on, you sexy girl. Quero falar para você, meu amigo de Guarapava e de toda a região, da Esteticar. Chapeamento, pintura, espelhamento, Alto da 15, em frente à Uniforte Material de Construção, do meu amigo Verivan. Leve seu carro. Você que é doido por carro, leve seu carro na Esteticar. Lá ele vai dar um tratamento especial para o seu carro. Na linha de espelhamento, na linha de pintura, na linha de chapeamento. Fale com o Verivan. Eu estou falando para você da Esteticar. 15 de novembro, Alto da 15, para você, em frente à Uniforte. Esteticar. Tudo para você, meu amigo, em chapeamento, pintura e espelhamento. Esteticar, aqui é o seu lugar. Era ali, já não tem mais. Você que vai acompanhar pelas imagens agora, nós estamos aqui na Casa de Carnes Marchioli, que fica na rua Jaime Amaral Pacheco, esquina com Antônio Losso, bem aqui no bairro Conradinho. Todos os domingos, carne assada. E olha só a grande novidade para você de Guarapava e de toda a região que está nos assistindo agora. Comprando a carne aqui no açougue Marchioli, ele, o meu amigo Marchioli, assa tua carne aos domingos. Também aceitamos encomendas para batizados, casamentos, aniversários. Casa de Carnes Marchioli. O telefone é o 3035-2329, 9112-3137. Mas não deixe de encomendar a sua carne para batizados, casamentos, festas, aqui no, na Casa de Carnes Marchioli. Jaime Amaral Pacheco, esquina com Antônio Losso, o bairro Conradinho. O telefone 3035-2329 9112-3137. Comprando a carne no açougue na Casa de Carnes Marchioli, nós assamos elas todo domingo para você, como você está acompanhando pelas imagens. Eu recomendo Casa de Carnes Marchioli. Vamos falar agora do Supermercado Rinchuk, Avenida Bandeirantes, 517, o bairro Primavera, o telefone 3624-6674. Entrega totalmente grátis, é o diferencial na cidade e no interior. Nada de cobrar carreto, Supermercado Rinchuk, açougue com carnes inspecionadas, linha completa de gêneros alimentício, preço, qualidade e milhares de produtos com o melhor preço de Guarapava e toda a região. Aceitamos todos os tipos de cartões. Supermercado Rinchuk, na Avenida Bandeirantes, 517, o bairro Primavera, 3624-6674, a entrega totalmente grátis na cidade e no interior. Eu falei, Supermercado Rinchuk, 3624-6674. Lojas Sene, no centro de Guarapava, calçando bem toda a sua família. Variedade de marcas, sandálias, tamancos, tênis, uma linha completa para você de Guarapava e toda a região. Lojas Sene Calçados, no centro de Guarapava, na Guaíra, esquina com a Capitão Rocha, bem no centro de Guarapava. O telefone 3035-2209 e você pode acompanhar pelas imagens a variedade de produtos aqui nas lojas Sene Calçados, no centro de Guarapava. Estamos hoje aqui na Ervateira, na indústria de erva mate Quero Quero, trazendo para vocês aqui os produtos da Ervateira Quero Quero, a erva mate Quero Quero, que é o verdadeiro sabor de chimarrão, também erva mate Verdelândia,
também Verdelândia Avaco. E você está vendo aqui o processo aí aonde que vai para a secagem da erva mate Quero Quero aqui no distrito da Palmeirinha. O telefone é o 3663-1272. Eu estou falando para vocês, então, erva mate Quero Quero, o verdadeiro sabor do chimarrão, também erva mate Verdelândia Avaco e a tradicional para você aqui no distrito da Palmeirinha. Para você que está curtindo nas imagens agora, erva mate Quero Quero e Verdelândia 3663-1272, erva mate Quero Quero e Verdelândia para você. Estamos hoje aqui no Esquilão 1,99, preço bom o ano inteiro, bem no centro de Guarapava, na Saldanha Marinha, esquina com a Padre Chagas. Estamos mostrando para vocês agora algumas das novidades. E para o Dia das Mães, a opção certa para o presente, para o Dia das Mães, está no Esquilão 199, centro de Guarapava, na rua Saldanha Marinha, esquina com a Padre Chagas. Esquilão, preço bom o ano inteiro, variedade de mercadorias para você, o ano inteiro, você vai encontrar aqui no Esquilão 199, no centro de Guarapava, na rua Saldanha Marinha, esquina com a Padre Chagas, Esquilão 199, preço bom o ano inteiro para você. Leve Calçados para você o ano inteiro, preço, qualidade, o melhor atendimento em Guarapuava. Saldanha Marinho, esquina com a Rua Guaíra, bem no centro de Guarapuava. E quero trazer para você, telespectadores, agora, algumas das ofertas para você hoje. Olha só, sapatilha da marca Mon City, apenas R$ 39,90. Também tem outra sapatilha aqui, de marca Chess Brasil, é isso, Chess Brasil, a R$ 29,90. Também nós temos aqui, ó, outra oferta aqui que tá na boca do povo e no pé da mulherada de Guarapuava e outra região. Da Julie Cristina, apenas R$ 36,90. O preço não é esse. É esse aqui, ó, R$ 36,90. Estas são apenas algumas das ofertas e aqui das milhares de ofertas que você vai encontrar aqui na Leve Calçados, no centro de Guarapuava, na Guaíra, esquina com a Saldanha Marinho, horário de atendimento de segunda a sexta-feira, das 8h30 até as 18h50. E no sábado tem um horário especial para você, das 8h30 até as 18h, no sábado, para você. Olha só, aqui nós temos botas, olha, tem aqui alguma coisa da Zaleia, nós temos aqui, olha, aqui ofertas para você, meu amigo de Guarapuava. Olha só, mulherada, olha só isso aqui, ó, que delícia. Olha só, eu não conseguiria caminhar com um sapato esse aqui, mas você, mulher, você pode, porque você merece. Olha só, linha de botas também, você que está nos acompanhando, olha só, linda essa bota aqui, tia, olha só, essa bota aqui, a sua esposa, a sua filha, a sua namorada, a sua sogra vai ficar muito mais bela calçando aqui na Leve Calçados. Por isso que eu digo Leve Calçados, preço, qualidade, sempre com os melhores produtos. A Cleci, a nossa gerente, está trazendo aqui mais ofertas para você. Cleci, essa aqui é mais uma oferta. Olha, mais bota, ó. Mon City, tá aqui, gente, ó. Mon City, olha, iluminando os seus pés. Por isso que eu digo, mulher, você merece, você pode, e na Leve tem. Só Leve tem, só Leve faz. Centro de Guarapuava, Saldanha Marinha, esquina com a Guaíra, bem no centro de Guarapuava. Thank you.
Me perguntes onde fica o alegrete, segue o rumo do teu próprio coração. Cruzarás pela estrada algum jinete e ouvirás toque de gaita e de violão. Pra quem chega a ver Rosário ao fim da tarde, ou quem vem de Uruguaiana de manhã, tem o sol como uma brasa que ainda arde, mergulhado no rio Ibirapuitã. Ouro, canto, gaúcho, este brasileiro, desta terra que eu amei desde guri. Porventura, capatinda, meu café, pedra mora das quebradas do Inhambi. Vamos! Que eu mereço ver o sol alegre tenso entardecer, como os potros vão virar minha cabeça para os pagos num momento de morrer. E nos olhos vou levar o encantamento desta terra que eu amei com devoção. Cada verso que compõe um pagamento de uma dívida de amor e gratidão. Ouvi o canto da Chespe brasileiro, desta terra que eu amei desde guri. Torretu, camatinga, meu café, pedra mora das quebradas de Anduí.
Meu poncho emponcha lousuras batendo água. E as águas que eu trago nele eram pra mim. Passas de noite em meus ombros sobrando casa. Longe das casas ombreadas, barro e capim. Faz tempo que eu não embalo meu poncho inteiro. Nem abro as asas de noite pra um sol de abril. Faz muitos dias que eu venho bancando tino. Nas quatro patas do zaino, peixando frio. Troco um compasso de orelha a cada pisada, no mesmo tranco da várzea que se enxargou. Topa nas abas sombreiras quem outros ventos, plantar as chuvas de agosto que Deus mandou. Troco um compasso de orelha. Aí é que é bonito! No mesmo tranco da várzea. Topa nas abas sombreiras quem outros ventos, plantar as chuvas de agosto que Deus mandou. Eu sei no garrou da noite o céu escuro, e tudo que a noite escuta é seu clarim. De pata batendo na água, depois da varja, freio e roseta de espora no mesmo trim. Falta distância de pago e sobra cavalo, na mesma ronda de campo que o céu desaba. Quem tem um rumo de rancho pras quatro patas, bota seu mundo na estrada batendo água. Porque se a estrada me cobra, pago o seu preço e desabrigo o caminho pra o meu sustento. Mesmo que o mundo desabe num tempo feio, sei o que as asas do poncho trazem por dentro. Porque se a estrada me cobra, pago o seu preço e desabrigo o caminho para o meu sustento. Mesmo que o mundo desabe num tempo feio, sei o que as asas do poncho trazem por dentro. E uma tia minha que trabalhava com comércio informal, traduzindo, muamba do Paraguai. E logo que saiu os depiladores elétricos, a senhora se lembra, hein? A tia foi lá no Paraguai, comprou um depilador elétrico e se dirigiu ao padre que vinha sentado no lado do banco dela. Diz, padre, o senhor não passa ali na fiscalização com esse
depilador embaixo da chobatina? O padre diz: olha, senhora, pacha até que eu pacho. Mas só tem uma coisa, eu não sei mentir. Se eles me perguntar qualquer coisa, eu vou falar a verdade. Somente a verdade. Aí eles arriscaram. Quando chegou lá, e o fiscal perguntou, diz: padre, o senhor tem alguma coisa a declarar? E o padre diz: olha, da cabeça até a cintura, eu não tenho nada. Mas da cintura para baixo, eu tenho um objeto para mulheres que nunca foi usado. Tá, mas não vai falar nada aí, ô boca aberta. Criança tem que tratar bem assim, né? Dá boia, dá polenta, né? O que tem para declarar? Mas papai, mas por que o senhor me mentiu que meu irmão era um anjinho? Mas claro, rapaz, o teu irmão é um anjinho que o nosso senhor mandou pra nós. Não é, não, porque eu joguei ele pela janela e ele não voou. Casamento não é bom. Isso é fato verdadeiro. Pois o diabo não casou e Jesus morreu solteiro. Porque antes do casamento é assim. O primeiro ano de casado, o homem fala e a mulher ouve. No segundo ano, a mulher fala e ele ouve. Aí no terceiro ano, os dois falam junto e quem ouve é os vizinhos. Mas então, tu sabe o que, que o Ninho disse pro vento? Eu não. Balanço o galho, mas não me quebra o jogo. Fui! Não, vai, vai embora. Tu não me bota, mas pega. Que coisa. Obrigado. Eu adoro, adoro as rosas. Mas prefiro as trepadeiras. Macho que é bem macho, não engole sapo. Come a perereca. Restaurante Churrascão, 3623-1191, no centro de Guarapuava. Almoço com vários tipos de carne e nos finais de semana você pode encomendar a sua carne, no sábado e no domingo. Eu estou falando do Restaurante Churrascão, no centro de Guarapuava. Restaurante Churrascão, 3623-1191, no centro de Guarapuava. Chora, perdeu meu amor, agora chora, também não deu valor, agora implora. Passou a sua vez, pode chorar, chorar, chorar. Então chora. Lumatur Turismo avisa todos os amigos de Guarapuava e região que no mês de maio fará viagens para São Paulo todos os domingos para compras na feirinha e também na 25 de março. Também você aí que vai às compras para Maringá, você lojista, você vendedor ambulante, toda a semana tem viagens para Maringá, Cianorte, aquela região ali aonde que você pode conseguir aí comprar aí as roupas para você revender, você lojista de Guarapuava e toda a região. Você entra em contato com o telefone 3624-6613 e fale com o Marcos, com a Lucélia, Lumatur Turismo. Então, no mês de maio, viagens para São Paulo, todos os domingos para você fazer compra na
Feirinha e também na 25 de março. E também, agora, juntamente com o Marcos e toda a galera da Luma Tour, você pode ir aí a Maringá, Cianorte, a região ali, a região polo das confecções, trazendo aí os melhores, as melhores confecções para Guarapava e toda a região. Basta você ligar 3624-6613, Luma Tour Turismo, ônibus confortável para você, 50 lugares, com TV, com DVD, com geladeira, para você ir e vir. O conforto de ir e vir. Luma Tour Turismo, 3624-6613. Olá, amigos de Guarapava e de toda a região, você que está assistindo aí o programa Recanto Campeiro, eu quero falar para você agora da Autopeças Quasney. Tudo em parte elétrica para o seu automóvel. Você que vai viajar, viaje tranquilo. Antes de viajar, dê uma passadinha na Autopeças Quasney. Fale com o Miguel, com toda a equipe, na Manuel Rivas, tribo de acesso para Guarapava. Eu estou falando para você, Autopeças Quasney. Tudo em parte elétrica para você. Autopeças Quasney, Manuel Rivas, trevo de acesso para Guarapava. Agora eu quero falar para você da Rabelo Uniformes. Amálio Pinheiro, esquina com a Guaíra, no bairro Batel. 3623-5923, toda a linha de uniformes escolares, profissionais e militares. Eu estou falando Rabelo Uniformes. Come on, you sexy girl. Quero falar para você, meu amigo de Guarapava e de toda a região, da Estética, chapeamento, pintura, espelhamento, Alto da 15, em frente à Uniforte Material de Construção, do meu amigo Verivan. Leve seu carro, você que é doido por carro, leve seu carro na Estética. Lá ele vai dar um tratamento especial para o seu carro, na linha de espelhamento, na linha de pintura, na linha de chapeamento. Fale com o Verivan, eu estou falando para você da Estética. 15 de novembro, Alto da 15, para você, em frente à Uniforte. Esteticar, tudo para você, meu amigo, em chapeamento, pintura e espelhamento. Esteticar, aqui é o seu lugar. Era ali, já não tem mais... Você que vai acompanhar pelas imagens agora, nós estamos aqui na Casa de Carnes Marchioli, que fica na rua Jaime Amaral Pacheco, esquina com Antônio Losso, bem aqui no bairro Conradinho. Todos os domingos, carne assada. E olha só a grande novidade para você de Guarapava e de toda a região que está nos assistindo agora. Comprando a carne aqui no açougue Marchioli, ele, o meu amigo Marchioli, assa tua carne aos domingos. Também aceitamos encomendas para batizados, casamentos, aniversários. Casa de Carnes Marchioli. O telefone é o 3035-2329, 9112-3137. Mas não deixe de encomendar a sua carne para batizados, casamentos, festas, aqui no, na Casa de Carnes Marchioli. Jaime Amaral Pacheco, esquina com Antônio Losso, o bairro Conradinho. O telefone é 3035-2329-9112-3137. Comprando a carne no açougue, na Casa de Carnes Marchioli, nós assamos elas todo domingo para você, como você está acompanhando pelas imagens. Eu recomendo Casa de Carnes Marchioli. Vamos falar agora do Supermercado Rinchuk, Avenida Bandeirantes, 517, o bairro Primavera, o telefone 3624-6674. Entrega totalmente grátis, é o diferencial na cidade e no interior. Nada de cobrar carreto, Supermercado Rinchuk. Açougue com carnes inspecionadas. Linha completa de gêneros alimentícios. Preço, qualidade e milhares de produtos com melhor preço de Guarapava e toda a região. Aceitamos todos os tipos de cartões. Supermercado Rinchuk, na Avenida Bandeirantes, 517, bairro Primavera, 3624-6674. A entrega totalmente grátis na cidade e no interior. Eu falei, Supermercado Rinchuk, 3624-6674. Lojas Sene, no centro de Guarapava, calçando bem toda a sua família. Variedade de marcas, sandálias, tamancos, tênis, uma linha completa para você de Guarapava e toda a região. Lojas Sene Calçados, no centro de Guarapava, na Guaíra, esquina com a Capitão Rocha, bem no centro de Guarapava. O telefone 3035-2209 e você pode acompanhar pelas imagens a variedade de produtos aqui nas Lojas Sene Calçados, no centro de Guarapava. Estamos hoje aqui na Ervateira, na indústria de erva mate Quero Quero, trazendo para vocês aqui os produtos da Ervateira Quero Quero, a erva mate Quero Quero, que é o verdadeiro sabor de chimarrão, também erva mate Verdelândia, também Verdelândia Avaco. E você está vendo aqui o processo, aí aonde que vai para a secagem da erva mate Quero Quero, aqui no distrito da Palmeirinha. O telefone é o 3663-1272, eu estou falando para vocês, então, erva mate Quero Quero, o verdadeiro sabor de chimarrão, também erva mate Verdelândia Avaco e a tradicional para você aqui no distrito da Palmeirinha. Para você que está curtindo nas imagens agora, erva mate Quero Quero e Verdelândia, 3663-1272, erva mate Quero Quero e Verdelândia para você.
Estamos hoje aqui no Esquilão 1,99, preço bom o ano inteiro, bem no centro de Guarapava, na Saldanha Marinha, esquina com a Padre Chagas. Estamos mostrando para vocês agora algumas das novidades. E para o Dia das Mães, a opção certa para o presente, para o Dia das Mães, está no Esquilão 199, centro de Guarapava, na rua Saldanha Marinha, esquina com a Padre Chagas. Esquilão, preço bom o ano inteiro, variedade de mercadorias para você, o ano inteiro, você vai encontrar aqui no Esquilão 199, no centro de Guarapava, na rua Saldanha Marinho, esquina com a Padre Chagas. Esquilão 199, preço bom o ano inteiro para você. Leve Calçados para você o ano inteiro, preço, qualidade, o melhor atendimento em Guarapuava. Saldanha Marinho, esquina com a rua Guaíra, bem no centro de Guarapuava. E quero trazer para você, telespectadores, agora algumas das ofertas para você hoje. Olha só, sapatilha da marca Mon City, apenas R$ 39,90. Também tem outra sapatilha aqui de marca Chess Brasil, é isso, Chess Brasil, a R$ 29,90. Também nós temos aqui, ó, outra oferta aqui que tá na boca do povo e no pé da mulherada de Guarapuava e outra região. Da Julie Cristina, apenas R$ 36,90. O preço não é esse. É esse aqui, ó, R$ 36,90. Estas são apenas algumas das ofertas e aqui das milhares de ofertas que você vai encontrar aqui na Leve Calçados, no centro de Guarapuava, na Guaíra, esquina com a Saldanha Marinho, horário de atendimento de segunda a sexta-feira, das 8h30 até as 18h50. E no sábado tem um horário especial para você, das 8h30 até as 18h, no sábado, para você. Olha só, aqui nós temos botas, olha, tem aqui alguma coisa da Zaleia, nós temos aqui, olha, aqui ofertas para você, meu amigo de Guarapuava. Olha só, mulherada, olha só isso aqui, ó, que delícia. Olha só, eu não conseguiria caminhar com um sapato esse aqui, mas você, mulher, você pode, porque você merece. Olha só, linha de botas também, você que está nos acompanhando, olha só, linda essa bota aqui, tia, olha só, essa bota aqui, a sua esposa, a sua filha, a sua namorada, a sua sogra vai ficar muito mais bela calçando aqui na Leve Calçados. Por isso que eu digo, Leve Calçados, preço, qualidade, sempre com os melhores produtos. A Cresci, a nossa gerente, está trazendo aqui mais ofertas para você. Cresci, essa aqui é mais uma oferta. Olha, mais bota, ó. Mon City, tá aqui, gente, ó. Mon City, olha, iluminando os seus pés. Por isso que eu digo, mulher, você merece, você pode, e na Leve tem. Só a Leve tem, só a Leve faz. Centro de Guarapuava, Saldanha Marinha, esquina com a Guaíra, bem no centro de Guarapuava.
E assim, senhores, chegamos a esses 40 anos e ao final desse espetáculo, tendo a convicção de que cumprimos com civismo a nossa missão. Valorizamos a nossa cultura e as tradições gaúchas dessa terra farroupilha que nos viu nascer. A tradição gaúcha nos forjou como cidadãos. Viva a liberdade! Viva a música gaúcha! E viva o Rio Grande do Sul! Viva a pátria brasileira! Quando sopra o minuano! Nesta noite tropeirando, seus fantasmas tropeirando. E as almas vão passando, cavalgando redomões, fantasmas do passado no tropel das tradições, fantasmas do passado no tropel das tradições. Levanta, gaúcho, todos precisam andar. Minuano está chamando e o Rio Grande precisa escutar. Levanta, gaúcho, todos precisam andar. Minuano está chamando e o Rio Grande precisa escutar. Venham comigo voar com o minuano na cavalcada dessas almas pelo duro, neste tropel em que se unem gerações, onde as velhas tradições dão os rumos do futuro. E o minuano vai correndo doidamente, e o próprio frio aquece o coração da gente, e o coração todo se abre e se expande, pra que entre nosso sangue, o próprio sangue do Rio Grande. Levanta, gaúcho, todos precisam andar. Minuano está chamando e o Rio Grande precisa escutar. Levanta, gaúcho, todos precisam andar. E o Rio Grande precisa escutar. O meu ano vai correndo doidamente, e o próprio frio aquece o coração da gente. Entre nosso sangue, o próprio sangue do Rio Grande. Levanta, gaúcho, todos precisam andar. Minuano está chamando e o Rio Grande precisa escutar. Levanta, gaúcho, todos precisam andar. Está chamando e o Rio Grande precisa escutar.